papo do Momento Cultural é com Felipe Vieira Fonseca. Quem? Ah, você já ouviu falar sim dele. Felipe toca, 26 anos, potiguar, um tempinho já de estrada e que agora ficou ainda mais conhecido pela participação num programa global. Seja bem-vindo, Felipe. Obrigado, Simone. Prazerzão, todo mundo aí. Felipe sempre é esse jeitinho, essa mansidão, mas nem sempre foi assim não, sabe por quê? Felipe tava me contando que começou com uma banda, sabe de quê? De pagode. Como é que foi isso, Felipe? É verdade, eu hoje tô com 26 anos, né, mas quando eu comecei eu tinha uns 16 mais ou menos, e o primeiro contato com a vida profissional de músico foi justamente com essa banda de pagode, né? Os amigos chamaram assim, eu tocava violão já, né? E eu sempre toquei muito samba, que eu vim dessa escola, né? Dedilhado e tal. E aí os amigos vieram, né? Ah, vamos fazer uma banda de pagode pra gente tocar aí nos churrascos de aprovação de vestibular e tal. E fomos, né? E a gente criou uma banda chamada Chamou Porque Quis, que fez até uma história fez bem legal. Sucesso, aqui. Fez na cidade, né? A gente tocou em alguns lugares bem legais, tipo Carnatal. É, outras cidades também, a gente tocou em Recife, João Pessoa. E, pô, era muito bacana porque foi justamente naquela fase em que eu era adolescente, tinha 16 anos, então tinha muita gente que frequentava os nossos shows, né? Aí movimentou realmente, assim, uma geração. E é muito legal. Até hoje a galera fala, pô, eu lembro da época do CPQ e tal. Chamou porque quiseram o nome. Só o nome era sensacional. É. Eu acho o nome maravilhoso. Eu gosto demais também. Passava assim e de fato teve uma notoriedade bacana, né? Teve. Mas a sua história com música não começou com Chamou Porque Quis. De fato começou quando você era pré-adolescente. Isso. Porque quando você pediu o seu primeiro violão. Foi, eu tinha 11 anos. Aí eu pedi pro meu pai um violão. Aí dei a sorte de ter um primo meu vendendo. Aí meu pai foi atrás, comprou, me deu. E aí eu comecei a fazer aula. E a partir daí não parei mais, e aí o violão acabou sendo assim uma parte da minha vida mesmo, né? Até os 11 anos eu tinha uma vida, depois dos 11 eu passei a ter outra completamente diferente, que foi quando a música entrou e tomou conta assim de tudo, meu tempo, minhas vontades, minha vida social, para todo canto agora era o violão e tudo assim. E Felipe, você ainda sabe, ou até nos seus momentos de lazer, por exemplo, ainda toca alguma coisa da época do Chamou Porque Quis? Outro dia eu tava na entrevista na rádio e o pessoal foi lá e falou, né? Ah, toca então qualquer coisa aí da época do Chamou Porque Quis. Aí eu toquei um pagodinho, tá? Uma música do Exalta Samba, das antigas. Ah, eu quero ver. Então bora. Bora. Eu não tenho culpa de estar te amando, de ficar pensando em você toda hora. Não entendo por que deixei acontecer e isso tudo me apavora. É mais do que desejo, é muito mais do que amor. Eu te vejo nos meus sonhos e isso aumenta mais a minha dor. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, morro de ciúme, estou enlouquecendo. Época dos pagodes da vida. Bom demais. Pagode viu? É quase uma música de raiz brasileira também, né? É bem vem isso do mesmo. Samba, na verdade. Né? Pagode não chamo de evolução, mas tem essa ligação com o samba, que é um ritmo. É uma mudança, já é uma mudança, né? É uma mutação, assim, uma variável. Exatamente. Já do samba, né? Mas aí o pagode na tua vida passou. Quando é que você resolveu mudar o estilo? Foi só por causa do final da banda? Eu, na verdade, sempre tive essa vida musical assim, paralela com a banda, né? A banda teve lá sua história, foi bem legal, a gente fez o nosso sucesso local, foi muito bom. Mas eu sempre tive aquele desejo de cantar as minhas próprias músicas, as músicas que eu escrevia e que fugiam um pouco desse estilo do pagode, né? E aí, quando a banda acabou, eu resolvi sair. Aí foi o grande momento, a oportunidade. Aí eu comecei a tocar nos bares, na vida noturna de Natal. E comecei aos pouquinhos a inserir uma música minha aqui e acolá, né? E aí pronto. E essa experiência, todo músico basicamente, por maior que seja, ele tem essa experiência de tocar em barzinho. Sim, né? Sim. Qual o lado bom e qual o lado ruim
de tocar em barzinho? É importantíssimo tocar em barzinho, sabe? O lado ruim é que é um trabalho difícil de ser feito, porque são jornadas longas, você tem que fazer, sei lá, três horas de show, muitas vezes, né? Duas horas e meia, e o cachê não é tão grande. Então, na verdade, é bem pequeno, para ser sincero. E você acaba trabalhando demais para ganhar pouco. Porém, a experiência que você adquire é primordial, assim, para você se tornar um artista que vai enfrentar palcos maiores, públicos maiores, né? Para você ter, assim, um bom... Um know-how. Um bom know-how e também uma boa prática para quando você pegar um som que não é tão bom assim, você já tem o seu... Tira de letra. Já tira de letra, né? E colocar suas composições para que as pessoas apreciem. Dá certo mesmo? Dá, no começo dava mais porque a gente ficava naquela, tipo, caramba, como é que eu vou fazer a transição de um músico que só toca cover para um músico que toca suas próprias músicas, né? Porque as pessoas frequentavam muito os bares a fim de escutar aquelas músicas já conhecidas, né? Os grandes sucessos e tal. E aí, para fazer essa transição foi bem complicado. Aí veio o programa e deu aquela visibilidade que eu tava precisando, né? E aí já chegaram outras pessoas a fim de conhecer quem é o Felipe Toca e tal. Então, a partir disso, eu estou usando esse momento de grande visibilidade para botar as minhas músicas para jogo. E antes da gente mostrar uma ou muitas músicas que o Felipe tem, eu queria que você mostrasse um pouquinho para a gente uma música que era assim, a Campeã do Barzinho. Quando você fazia Campeã barzinho, dos Barzinhos. Campeã dos Barzinhos. Deixa eu ver aqui. Tem várias. Ah, tem, mas eu acho que essa daqui ganha de qualquer uma. É emblemática. Essa daqui ganha de qualquer um. Eu que não toco sertanejo tocava essa, então é impossível não tocar essa, que é assim. Quando digo que deixei de te amar, é porque te amo. Um clássico, né? Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver mentindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso dos seus beijos. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Ai, que romântico, Felipe! Essa daí todo mundo levantava assim os braços. Eita. Vamos chorar, sempre. Rolava muito. Não tem alguma história engraçada que você viveu nesse tempo de barzinho? Rapaz, eu já vi muita coisa. Deixa eu tentar lembrar alguma coisa. Eu acredito que eu sou uma inusitada diferente. Eu já vi briga de namorado, já vi pedido de casamento, já vi gente bêbada demais levando queda, assim. E você lá tocando e eu tocando. Hora, como é que você fica? Não, já teve vezes de eu estar aqui cantando num bar que era muito baixo, pequeno, palco era chão, era no chão mesmo, né? Não tinha palco, não tinha elevação nenhuma. E aí passa uma pessoa no microfone assim, bate no negócio do microfone, o microfone dá na minha boca. Isso aconteceu já. E, pô, na hora assim, eu tô cantando, aí de repente, pá, aí eu tomo aquele sustão, né? Mas vamos lá, segue, né? Então, aí a pessoa passa, nem viu. Continua, é isso. Felipe, e vamos falar agora, claro, dessa experiência que você teve, dessa participação no The Voice da Globo, uma participação. Primeiro, eu quero que você me conte desde o começo. E tá, pra quem tá assistindo a gente, claro, aqui no Momento Cultural. Como é que surgiu? Era uma vontade sua? Foi coisa do produtor? Ou alguém que te chamou? Por que você não vai? Alguém que te estimulou? Uhum. Como é que surgiu?
Então, a princípio foi ideia dos meus produtores, né? Eles falaram assim, ó, vai ter aí o The Voice esse ano. O que é que você acha de participar? Eu fiquei meio assim, né? Eu falei, pô, será, bicho? Porque eu não sou esse cantor de grande performance, que tem aqueles agudões e tal, canta fazendo várias firulas. Porque eu tinha a impressão, a falsa impressão de que esse era o grande perfil do The Voice, né? Aí eu falei, pô, será que os caras vão entender quem eu sou como artista? E aí, beleza, passou o tempo, eu fui fazer as seletivas e tal, fui passando e foi me dando gosto pela coisa, porque eu tava eu tava cantando o que eu queria cantar e todo mundo dando corda pra isso. Na minha cabeça tava uma ideia já bem mais madura, sabe? Sim. E aí quando eu cheguei lá eu consegui fazer exatamente o que eu tinha planejado, que era cantar as músicas que eu queria de uma maneira tranquila, sem ficar sem me pressionando muito. E isso. Sem pressão. E foi maravilhoso. Qual foi a música que te classificou lá no dia que fez com que alguma cadeira virasse pra você? Foi uma da banda Lagoon, em parceria com a Ana Gabriela, que é uma amiga minha. E ela chama Deixa, é assim. Acorda, mas pode ser sem pressa. Lá fora o dia começa cedo e nós não temos nada a perder. E aqui dentro o tempo passa lento. Nunca me arrependo de perder esse tempo com você. Acorda e fica mais um pouco. Você sabe que eu sou louco e é assim que a gente vai se entender. Pra quê? Complicar assim, não tem nada de errado, pode confiar em mim. Então deixa eu tentar cuidar de você, que eu deixo pra amanhã o que eu tenho pra fazer. Para papá, papá, para, para papá, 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 para, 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 para. Essa música. A experiência de estar ali na Globo e todos esses aparatos, como é que foi pra você? Foi muito legal poder estar lá vendo todo aquele estúdio grandioso, né? Que a Globo é uma das maiores emissoras de televisão do mundo inteiro, né? Então é tudo muito grande, tudo muito... funciona tudo muito bem e todos os equipamentos maravilhosos, o palco maravilhoso, a equipe maravilhosa. Então assim, ter essa experiência com esse nível de trabalho foi muito bom, sabe? Pra você, até para você ser um pouquinho mais exigente com... Sim. Quando você for trabalhar em outros locais. Fala, pô... Almejar. Isso, fala, pô, eu quero uma coisa que me proporcione dar o meu melhor. Então, eu acho que muito por isso que eu consegui ter um bom resultado no programa, sabe? Porque lá a gente consegue ter todo esse aparato. Você sentiu que as pessoas puderam te conhecer mais a partir do programa? Algumas chegaram a você... Não teriam essa oportunidade de te conhecer se não fosse o programa? Com certeza, com certeza. Uma das coisas que eu mais li foi comentários dizendo assim, ah, onde é que estava esse menino que a gente não conhecia, não via? E pô, tá, estamos aí, né? A cena natalense está sempre por aí. E quem te inspira? Você tem um estilo musical muito interessante, eu chamo de música que acalma. Uhum. Né? Música que acalma. Quem te inspira na hora de escolher o teu repertório e também na hora de compor? Muitos artistas, né? Acho que da minha geração, assim, eu poderia dizer Ana Vitória, Melim, Lagoon, Vitor Clay. E de uma geração um pouquinho mais para trás, Saulo Fernandes é um cara que me inspira muito e é um amigo meu. A gente já escreveu algumas músicas. Ele é incrível, uma figura assim que... eu penso, ó, quando eu crescer, quero ser igual a ele. Só conhecendo pra gente entender o que é Saulo, né? Ele é sensacional, é uma entidade. É uma entidade. Já é uma experiência. Já tive a oportunidade de entrevistar o Saulo e, de fato, ele é um ser humano encantador. É uma experiência muito incrível poder conviver com ele. Mesmo que seja tão pouco assim, né? Só nos eventos que a gente se encontra e tal. Você já abriu o show do Saulo? Já, inclusive, já. De outros artistas também. Já encontrei com ele em Salvador. A gente já fez músicas, mesmo que à distância. Então é muito legal, assim, poder trocar experiências com ele, sabe? E o pessoal da MPB um pouquinho mais velhos também, tipo Geraldo Azevedo, Alceu Valença, Caetano, Gil, Chico Buarque. Você teve uma participação também, me parece, numa live, é isso, do Alceu Valença? Ah, sim, foi. Eu fiz, na verdade, a abertura de uma live dele, junto com alguns outros artistas. A gente apresentou um número lá, né? Cada um cantou uma música, eu cantei a anunciação dele. Não, pai. Foi. Você vai fazer isso? Imediatamente.
Vamos lá. Merece demais. Claro. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No meu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Tu vens, tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, tu vens, eu já escuto os teus sinais. Muito bom, né? Ao seu é incrível. É bom demais, não é? Ao seu é sensacional. Tu acha que tem isso de música boa, sei lá, de estilo musical? Você falou que, por exemplo, não toca sertanejo, mas determinado tipo de música que fala o coração das pessoas, você já tocou. Qual a análise que você faz, por exemplo, do atual mercado de música? Eu acho que música boa é aquela que toca, né? De alguma maneira. Eu acho que toca o nosso coração. Tipo assim... tem muita música bem executada por arranjos incríveis, músicos incríveis que eu considero ruins porque não me transmitem nada, né? E outras músicas que são super simples, a pessoa gravou ali na maior dificuldade, não tem muita elaboração no quesito musical, mas toca. Então, assim, esse lance de bom ou ruim na arte, eu acho no geral, vai muito além de qualquer questão técnica, sabe? É uma parada de sentir mesmo. Quem é que faz você? Esses artistas que eu usei como referência, eles me fazem sentir muito, assim. Ana Vitória lançou um disco agora, recentemente, que eu escuto pra caramba, porque a música delas é muito boa. Mexe mesmo, assim, com a gente, sabe? Ana, a menina, é compositora incrível. Aquela coisa, ai, podia ter sido eu que fiz essa música. Tem várias. Música. Se eu escutar Gilberto Gil, eu fico falando isso o tempo todo. Ah, queria ter feito essa, queria ter feito aquela. Tem várias. Posições, sim. Quem sabe um dia também alguém vai dizer isso de você. Exato, músicas, exato. Por exemplo, tu já escreveu? Ah, eu acho que para mais de 60, por aí. É, produção boa. Eu acho que talvez até mais, se brincar, porque a gente compõe muito, sabe? A gente que é compositor compõe muito. Só que tem muitas músicas que ficam perdidas no tempo, a gente não grava, não faz nada e acabam meio que indo muda. Embora. Ou a gente faz dessa. E considera ruim mesmo, fala, ah, essa daí ficou ruim, não vou fazer nada com ela, deixa ela passar e pronto. Foi um tropeço. Isso, foi pra botar pra fora pra outra vir boa, né? E a inspiração vem de quê? Vem do teu cotidiano, vem de alguma tudo. Pessoa? Vem de Como tudo, da vida. A vida toda, assim, tudo inspira, sabe? Uma coisa que escutando música a gente percebe, tudo, até a falta até a falta do que falar inspira. Sentir muito inspira a escrever, não sentir nada inspira a escrever também. Basta você escutar aquela música Socorro, de Arnaldo Antunes, né? Que ele fala, socorro, não estou sentindo nada. Ele fez uma música falando que não está sentindo nada. Então, você pode estar amando muito, pode estar vazio de qualquer coisa. Você pode falar sobre isso. Como é o seu processo criativo? Você tem o seu momento, tipo, não, vou sentar agora, vou compor, tem insights, ou acorda com a ideia. Rola muito isso. Às vezes a gente tá do nada assim, vem um estalo e a gente tem que pegar logo e registrar, porque senão perde, não, né? Perde. O celular agora é fácil, né? Facilitou muito. Já temos aí um gravador e um bloco de notas no mesmo aparelho, facilita muito, né? Antigamente não era assim. E às vezes também é só sentar, se forçar a praticar e tal. E às vezes sai coisas boas, né? Eu considero que as melhores saem de uma maneira inesperada, mas também saem músicas muito boas, quando você quer compor e mesmo sem nenhuma inspiração aparente, você vai lá, começa e as coisas vão surgindo e tal. Qual é a sua preferida? Tem uma preferida sua? Tenho. Quem dirá essa música que eu vou lançar agora em 2021. E ela é mais ou menos assim. Quem dirá que a tristeza é um mar, quem dirá? Quem dirá que esse mar nunca vai me afogar?
Às vezes ser feliz é tão normal, como diz o poeta, a tristeza é um negócio que vem pra gente dar valor à felicidade que tem. Quem dirá que a tristeza também não é normal? Triste, feito passarinho que não pode mais voar, e feliz porque descobriu que pode cantar, e cantando voou pra onde a asa nunca levou. Corte as asas do medo, vá amar, venha me dar um cheiro, venha cá. O amor nasce em segredo, corte as asas do medo, venha me dar um cheiro já. Parará, pararundeira, parará. Obrigado. O que é que você, que nomes, por exemplo, você daria aqui? Ah, vários, vários. Dê dicas, por exemplo, vamos lá. Dicas, vamos mudar, agora vamos mudar. Vou começar. Assistindo, para pessoas que você deve ouvir, pessoas, artistas norte-americanos, que vocês devem ouvir. Bom, da minha geração, vou começar, da minha geração. Da sua lista. Carol Porto é uma cantora incrível, Ireno Gaspar é um artista incrível, que tem um trabalho muito incrível assim de músicas que ele mesmo escreve. Androla, Macedoc, Dani Cruz é um artista muito massa também. Um cantor que se chama Júnior Santos, eu acho ele massa. O Júnior tá na nossa lista. Ele é incrível, canta maravilhosamente bem. E muitos outros que eu posso não estar me lembrando agora. E a galera das antigas que, pô, eu cresci vendo essa galera tocar, né? Falando aí do Rasta Feeling, Jubileu Filho, Sérgio Groove, Cristal. Esse pessoal todo fez minha cabeça e faz até hoje, assim, eu acompanho o trabalho deles. Apesar do meu ter um estilo diferente, um caminho diferente, tudo que eles lançam eu tô ligado, porque eles são realmente incríveis, sabe? Eu acho que vale a pena consumir, né? Você vale, vale muito. Ele quer que você ainda sonhe, deseja ainda para tua carreira. Hoje você vive de música. Isso. O que você deseja para tua carreira? Eu desejo que ela siga o caminho do encontro com o público, sabe? Porque eu acho que a parte que mais me fascina no, na vida artística não é simplesmente fazer a arte, né? Eu gosto de fazer a arte e gosto de usar ela para me comunicar com as pessoas. Eu gosto de dar utilidade a ela. Não só para mim, né? Às vezes a gente faz uma música como um desabafo e tal, mas às vezes eu gosto de fazer uma como uma música que vai servir para alguém, sabe? É um encontro, não isso, é? Que vai fazer bem para alguém. A criação do artista, o desejo do público, é um encontro. Então eu acho que quanto mais esse público aumentar, melhor. Estamos aí em conexão com mais pessoas e é isso, para mim, é o que importa. Então vamos fazer mais uma? Bora. Vamos mais uma do Felipe? Vamos nessa. Eu vou fazer uma minha que se chama Jack Johnson. Toca, Felipe! Eu tenho muito medo de errar, mas tenho pavor de não tentar. Quem é que não tem medo? Tem sempre aquele alguém que te dá paz, que acalma até furacão, mas não deixa dormir cedo. No fim de tarde a praia vem me chamar, se arruma que eu tô indo aí te buscar. Sua presença me faz tão bem, eu gosto de ficar só com você, trocando ideia à toa até amanhecer. Eu gosto de ficar na beira do mar, tocando Jack Johnson pra lhe impressionar. Eu gosto de ficar só com você, trocando ideia à toa até amanhecer. Eu gosto de ficar na beira do mar, tocando Jack Johnson pra lhe impressionar. Essa Jack Johnson. Também é maravilhoso. Eu adoro, pra mim é uma referência e tanto. Esse Jack Johnson é maravilhoso. Mas olha só, a gente tá falando de arte, é claro, a gente não pode esquecer como os artistas sofreram durante o ano que passou, né? O ano de 2020, por conta da pandemia, da Covid-19.
Foi esse ano para você? Você teve esse momento maravilhoso da exposição nacional, mas por outro lado você também teve o momento de ficar afastado do público. Como é que foi? Eu acho que a palavra que define esse ano é resiliência, né? Porque a gente teve que aprender com tudo isso, teve que engolir o choro, teve que se segurar firme e buscar cada vez mais uma força que a gente não sabia que tinha, né? Então, estar parado, sem trabalhar, mexeu demais comigo. Eu fiquei assim pensando, meu Deus, o que é que eu vou fazer se eu só sei fazer isso? O que é que danado eu vou... Cruel, né? O que é que danado eu vou fazer? Minha profissão, ela trabalha com aglomeração, então é muito difícil ter que alinhar isso, ao mesmo tempo que a gente não quer, não queria estar fazendo aglomeração e não tinha, ficava naquela sinuca de bico, né? Então, pô, foi muito difícil. Aí passou o ano, chegou no final, veio o The Voice. Me deu aquele sopro, né? De o gás, aquela injeção de ânimo que estava faltando. E foi ótimo para terminar o ano. Eu falei, pô, agora sim as coisas vão caminhar, era só o que estava precisando mesmo. Veio ali a certeza, talvez, Felipe, que você escolheu fazer o que ama, fazendo a coisa certa, que o teu caminho é esse mesmo? Isso aí, mais do que nunca. The Voice trouxe isso também pra você? Trouxe. Essa certeza do Felipe é do palco. É isso, é isso. É o lugar que eu me sinto melhor, eu acho. É do palco, é do violão, é do encontro, da música de qualidade, do povo. É isso, é isso. É bem isso. Felipe, muito obrigada por esse bate-papo assim, tão bacana, tão tranquilo aqui nesse visual. Vocês não estão vendo mais de frente pra gente daqui o Morro do Careca, o marzão azul dessa Natal tão linda. Eu vou ficar por aqui com mais um momento cultural, eu espero, em outro momento cultural, mas é claro que a gente vai terminar com a música do Felipe. Muito obrigado, viu, Simone? Obrigado a vocês todos que estão assistindo. E vamos nessa, vou terminar com uma que se chama Oitava Maravilha. Quando eu encontrar o amor, não vou deixar passar. Eu faço o que for, eu quero me jogar pra ver se vamos nos vestir de uma só cor, dizer adeus ao mal e oi pra todo amor. Sua boca é um monumento nesse mundo meu. Nem as pirâmides do Egito, Machu Picchu, nem o Coliseu. Quem rouba a cena é você. Quem rouba a cena é você. Ah, oitava maravilha é um beijo seu. Me dá, quem sabe eu descubro onde o amor se escondeu. Oh, ah, oitava maravilha é um beijo seu. Me dá, quem sabe eu descubro onde o amor se escondeu. Tchau, tchau.